É muito legal isso aqui. Agora vem os anos 70 aqui, olha. 70. Uma Wanderleia. Wanderleia. Tem Wanderleia lá gravado? Não, não, lá, tem. Não tem. Esse disco, né, aí, nunca saiu, gente, em CD. Eu adoro. Wanderleia é tudo. Esse disco olha aí, o cabelo da Wanderleia nessa época. Tá mostrando aqui, ó. Não. Olha, Dora, imagine você com esse cabelo, Dora Lima. Olha só que coisa. Agora, o negócio é esse, né? Você vê que o Erasmo e a Wanderleia, nessa fase, faziam, não faziam aquela coisa de jovem, faziam outra coisa, música experimental, músicas diferentes, né? Mas nunca conseguiram ter muito sucesso. Por isso que eu acho que nunca relançaram isso em CD. Ah, isso aqui não era Jovem Guarda Não, ainda, isso né? é. Isso foi antes Não, da foi Jovem Guarda. depois. Foi Foi anos depois? 70. Já Deixa tinha eu terminado. mexer aqui. Olha, então eu juntei o manteiga, nesse caso, cebola bem picadinha, dei uma suada na cebola, juntei o arroz, vinho branco, que é sempre. Isso é a base de qualquer risoto. Botei a pera, que estava muito dura, se tivesse molinho eu ia botar só no final. Botei a pera e tô acrescentando caldo de carne nesse caso, até o risoto ficar bem cozido, que já está quase. Vou botar mais um pouquinho, porque eu quero que ele continue molhado depois de pronto, tá? Risoto nada tem a ver com o nosso arroz de forno brasileiro. É o que a gente sempre se engana um pouco. Deixa eu ver se o arroz já está cozido. Acho que ainda falta um pouquinho. Quando estiver completamente pronto, falta um tiquinho. Quando tiver, botar um pouco de pimenta. Quando tiver completamente pronto, eu junto o gorgonzola e a manteiga e faço o mantecato com o gorgonzola e a manteiga. O mantecato é o final do prato que a gente bate o risoto com a manteiga, que é o que dá o brilho do risoto. Então esse é um risoto italiano de verdade. Mas fala mais aí, Rodrigo. Tô aqui falando de comida. Imita mais uma cantorinha só. Rapaz, foi falar que imita, agora deu vontade, né? Eu sei fazer o meu. Wanderleia, você não sabe? Não sei, eu sei fazer o meu biografado, O seu quê? o meu biografado, o Calbi. Como? Ah, então levanta agora com uma certa pompa. Calbi, ele fala assim, Ele sabe? fala assim. Olha, é muito importante isso que você está fazendo, sabe? Isso é muito importante para mostrar o cantor, o valor do cantor. Aí, é isso, mas ele é demais, sabe? Ele é uma pessoa muito legal, muito doce, muito humana, sabe? E uma educação que a gente não vê mais, sabe? Assim, uma pessoa, uma classe. Você vai cantar, Calbi, ou não? Calbi, deixa eu ver, digamos assim. Ninguém é de ninguém, na vida tudo passa. Ninguém é de ninguém, até quem nos abraça. Não há recordação que não tenha seu fim. Ninguém é de ninguém, o tempo, o mundo é mesmo assim. Por aí Adorei, vai. adorei a imitação. Gente, tá, olha só, mais um pinguinho de caldo e já tá pronto, tá? Vou botar um pouquinho. Vou desligar o fogo. E vou fazer o meu mantecato. Que a panela continua quente e eu quero que fique bem cremoso, tá? Fala mais aí, Rodrigo. Olha Mostra aí, disso. Chega aqui para perto. Chega aqui deixa eu trazer aqui na umas mesa. coisas. Aqui eu também tenho um arquivo de discos bregas que são muito Ih, divertidos. adoro. Cadê? Aqui temos um do Du Perla, eu vi França. perla. Tem perna aqui. Que eu tô até com um projeto que eu espero que saia logo, que é um projeto Perla Canta Toca Abba. uma perla aí no sítio. Olha, isso Quero aí é oferecer a uma boa perla. pessoa. Isso aí é a perla. Podia ser, se ela quisesse, uma das maiores cantoras hispânicas, assim, porque voz ela tem para isso, é uma voz linda. Olha que maravilha o malaguenha dela. Isso aqui é o primeiro disco A dela. opinião de crítico. Bonitos ojos É tienes, desse aqui. debajo de esas dos Puta cejas, bacana. debajo de esas dos cejas, que bonitos E o cabelo ojos nem era tão comprido, hein? Agora tá aqui, né? Temos. Gretchen, tem Gretchen lá gravado? Não. Ah, por que não gravar numa Gretchenzinha? Olha aqui uns posters de Gretchen. Olha que maravilha. Mas isso você tem que mandar emoldurar pra gente.
A perna cria 12 crianças? Olha que bonito isso, eu não sabia. Olha a Gretchen, gente. Agora, você imagina esse cenário com dois posters da Gretchen. É tudo, né? É tudo. A Gretchen, eu vou escrever uma monografia sobre a Gretchen, sabe por quê? A Gretchen nunca cantou, né, gente? É verdade. A precursora da Bunda Music, né? Tem seu valor. Né? Chama Bunda Music? É, Bunda Music. Olha, tem valor. E tá falando aqui, estamos falando com um crítico. Agora você tem que provar a comidinha. Com certeza. E a filha da Gretchen também tem um certo caminho parecido com o da mãe, não é? Verdade. É cantora, filha, mas a filha da Gretchen emite algum som? Sidney Magal, uma criança. Sidney, olha você! O Sidney é um cara que já passou por todos os estilos, né? Mas não adianta que as pessoas querem que ele seja o ciganão até morrer, não tem jeito. Mas tem uma história muito legal quando ele começou a cantar lambada. Foi uma resposta muito legal que ele deu, nunca vou esquecer. Perguntaram pra ele assim, ô Sidney, por que que todas as mocinhas que dançam lambada dançam com essa sainha, que é igual um abajur, ele disse, pra mostrar? Eu adorei isso. Não, ele é muito inteligente, o Magal sempre fala coisas legais nas entrevistas. Você encontra o Magal uma vez por ano na feijoada da Dadá. Ah, é? Deixa eu pegar a garfo lá pra você. Então vamos sentar aqui então um pouquinho? Vê se tá bom. Gente, eu vou me despedir de vocês. Olha, foi um prazer enorme ter você aqui. Como é que faz para fazer contato com você? O pessoal que tem vontade de comprar, você comercializa? Não, de jeito nenhum, não. Isso é então, meu. Então ele não tem contato. Não, mas se vocês quiserem, enfim, alguma informação. Oferecer coisas antigas. É, com certeza. Tá gostoso? Tá maravilhoso. O meu e-mail, né? Rodrigo Faur, faour@ibi.com.br. É o melhor. Vai aparecer contato aqui embaixo, tá? Eu só queria dizer o seguinte, no dia 27 de novembro eu vou estar lançando a biografia do Calbi. Então quem for fã, quem gostar, realmente, por favor, tem que ir lá. Né? Lá deve ser, a gente está fechando com a Modern Sound. Você gosta de um café na Modern Sound? Maravilhoso. Pelo site a gente dá informação para você. Gente, um beijo. Obrigado pela presença, a gente Obrigado pode continuar comendo. Tá gostoso mesmo? Tá maravilhoso. Gostei mesmo.